Espírito Santo. Este dia de Páscoa, em que a luz e a paz que nos vêm de Cristo ressuscitado inundam toda a terra, quero saudar-vos com as mesmas palavras com que no dia de hoje Jesus saudou os discípulos. A paz esteja convosco. Bendito seja Deus, no meu amor de Cristo. On this Easter day, let me greet you all with the words that the risen Christ addressed to his disciples. Peace be with you. En ce jour de Pâques, permettez-moi de saluer vous tous avec les paroles que le Christ ressuscité a adressées à ses disciples. La paix soit avec vous. In questo giorno di Pasqua, lasciate che vi saluti con le stesse parole che il Cristo risorto ha rivolto ai suoi discepoli. La pace sia con voi. Irmãos, para celebrarmos dignamente os tantos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e orações, a minha culpa e a minha grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que eu peço por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados, e nos conduza à vida eterna. Thank you.
Senhor Deus do Universo, que neste dia, pelo vosso Filho e Gênito vencedor da morte, nos abristes as portas da eternidade. Concedei, celebrando a solenidade da ressurreição de Cristo, renovados pelo vosso Espírito, ressuscitemos para a luz da vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, e a Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro tomou a palavra e disse: Vós sabeis o que aconteceu em toda a Judeia, a começar pela Galileia, depois do batismo que João pregou. Deus ungiu com a força do Espírito Santo a Jesus de Nazaré, que passou fazendo bem e curando a todos os que eram oprimidos pelo demónio, porque Deus estava com ele. Nós somos testemunhas de tudo o que ele fez no país dos judeus e em Jerusalém. E eles mataram, suspendendo-o na cruz. Deus ressuscitou ao terceiro dia e permitiu-lhe manifestar-se, não a todo o povo, mas às testemunhas de antemão designadas por Deus, a nós que comemos e bebemos com ele, depois de ter ressuscitado dos mortos. Jesus mandou-nos pregar ao povo e testemunhar que ele foi constituído por Deus, juiz dos vivos e dos mortos. É dele que todos os profetas dão o seguinte testemunho: quem acredita nele, recebe pelo seu nome a remissão dos pecados. Palavra do Senhor.
leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Colossenses. Irmãos, se ressuscitastes com Cristo, aspirai as coisas do alto, onde está Cristo, sentado à direita de Deus. Afeiçoai-vos às coisas do alto e não às da terra, porque vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, que é a vossa vida, se manifestar, também vós vos haveis de manifestar com Ele na glória. A reading from the letter of St. Paul to the Colossians. Brothers and sisters, if then you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Seek of what is above, not of what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ your life appears, then you too will appear with Him in glory. The word of the Lord. Palavra do Senhor. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi de manhãzinha, ainda escuro, ao sepulcro e viu a pedra retirada do sepulcro. Correu então e foi ter com Simão Pedro e com o discípulo predileto de Jesus e disse-lhes: levaram o Senhor do sepulcro e não sabemos onde o puseram. Pedro partiu com o outro discípulo e foram ambos ao sepulcro. Corriam os dois juntos, mas o outro discípulo antecipou-se, correndo mais depressa do que Pedro, e chegou primeiro ao sepulcro. Debruçando-se, viu as ligaduras no chão, mas não entrou. Entretanto, chegou também Simão Pedro, que o seguia.
entrou no sepulcro e viu as ligaduras no chão e o sudário que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não com as ligaduras, mas enrolado à parte. Entrou também o outro discípulo, que chegara primeiro ao sepulcro, viu e acreditou. Na verdade, ainda não tinham entendido a Escritura, segundo a qual Jesus devia ressuscitar os mortos. Palavra da salvação.
viu os sinais, deixou que fossem iluminados pela Sagrada Escritura, pelas palavras do Senhor, e acreditou. Percebeu a realidade da fé e o mundo novo que ela abre diante de nós. Os acontecimentos vividos naquele dia são únicos e irrepetíveis. Destes acontecimentos e do dinamismo da fé que eles fazem nascer, vivem ainda hoje a nossa vida de crentes. Acreditamos porque os discípulos, depois de confrontados com o túmulo vazio, viram o Senhor ressuscitado e acreditaram em primeiro lugar. A nossa fé alimenta-se deste testemunho apostólico, passado de geração em geração, até aos dias de hoje, 2000 anos depois. Mas alimenta-se dele porque aqueles acontecimentos nos fazem descobrir uma realidade presente. Porque nos fazem descobrir no meio de nós o Senhor ressuscitado, connosco, a dar-nos a vida. Por isso, devemos também nós questionar. Que sinais temos hoje da ressurreição do Senhor? Que podemos também nós ver com os nossos olhos para acreditar? Diante de nós ergue-se a natureza, bela e manifestando a vida no seu esplendor primaveril. A criação e a sua evolução, seja narrada em 6 dias, seja narrada em 2 anos, não deixam de nos interrogar. E depois, que segue a esta humanidade, que até agora percebemos como o ponto mais alto da criação? Para onde caminhamos nós? Para onde caminha esta evolução natural? A vida humana, o amor, a amizade que percebemos, que recebemos e vivemos, a entreajuda, a vida familiar, tudo isso nos indica também, por entre a morte e o túmulo vazio, tudo isso nos indica a ressurreição de Jesus. A guerra, a mentira, a opressão não foram capazes de vencer. O amor tem de ser a realidade e é convidar-nos a ir mais longe. O pensamento humano, com as suas capacidades, tantas vezes mal usadas, é sério. A reflexão e a investigação científica, a criatividade da técnica, derrotando a passividade do egoísmo, não podem deixar de nos mostrar uma nova realidade que ali surge. O mundo novo de que o ressuscitado é apenas o primeiro vivente. Eles não são esse mundo novo, mas indicam. Todas estas realidades e tantas outras que poderíamos descobrir neste mundo, que apesar disso tenham de ser um túmulo fechado de pobres, todas estas realidades são para nós hoje sinais, como outrora a pedra movida do sepulcro, as ligaduras do lençol que tinham aprisionado Cristo. Ele que se libertou do poder da morte para nos mostrar o caminho da vida eterna. Cabe-nos hoje a nós que estamos, em cujo coração foi semeada a semente da vida nova, mostrar a Escritura, a vida da Igreja, que é a vida da fé, o hoje do Senhor ressuscitado. Cabe-nos fazê-lo encontrar por tantos que o procuram. Essa é a nossa tarefa e a nossa missão. O mesmo é dizer, cabe-nos a nós cristãos mostrar o Evangelho, de modo que tantos homens e mulheres que procuram o ressuscitado sejam capazes de hoje, conduzidos por todos aqueles sinais, descobrir a boa notícia. Única a dar sentido, significado definitivo à nossa existência. Cristo ressuscitou verdadeiramente. De verdade, ressuscitou. Mary Magdalene, those two disciples, so the stone rolled away from the door of the tomb.
the bandage and the shawl that covered the body of Jesus crucified. These were the first signs of the resurrection. What signs do we have today of Jesus' resurrection? The beauty of creation, the human love, the human thought, the wonders of science and technology, and so many other realities are for us today like the stone of the tomb, the bandage and the shawl. Signs that make us question and see the reason why. Our mission as Christians is to show everyone the sacred scriptures, the words of Jesus, the faith and the life of the Church, the only ones that allow us to find today the reason of Jesus. Christ is truly the reason, only Easter to all. Marie Madeleine et les deux disciples ont vu la pierre rouler de la porte du tombeau, les bandages et le suaire qui enveloppaient le corps de Jésus crucifié. Ce furent les premiers signes de la résurrection. Quels signes avons-nous aujourd'hui de la résurrection de Jésus? La beauté de la création, l'amour humain, l'avancée humaine, les merveilles de la science et de la technologie et dans notre réalité sont pour nous aujourd'hui comme la pierre du tombeau, le pansement et le soleil. Des signes qui nous font s'interroger et chercher le ressuscité. Notre mission de chrétien est de montrer à tous les saintes écritures, les paroles de Jésus, la foi et la vie de l'Église, les seuls qui nous permettent de trouver aujourd'hui Jésus ressuscité. Le Christ, il est vraiment ressuscité. Sainte Pâque à vous tous. Maria Maddalena e quei due discepoli videro la pietra volata via dal sepolcro, vivente il sudario che avvolgeva il corpo di Gesù. Questi furono i primi segni della risurrezione. Quali segni abbiamo oggi della risurrezione di Gesù? La bellezza del creato, l'amore umano, il pensiero umano, le meraviglie della scienza e della tecnologia e tante altre realtà sono per noi oggi come la pietra del sepolcro, le vende della sinta. Segni che ci fanno interrogare, cercare il risolto. La nostra missione cristiana è quella di mostrare a tutti le sacre scritture, le parole di Gesù, la fede e la vita della Chiesa, le uniche che ci permettono di incontrare Gesù risolto. Cristo è veramente risolto. Santa Pasqua a tutti. Alleluia. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho do Espírito Santo, de
e acabou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria e de Jesus. Também nós te crucificamos, sob o nosso cuidado, padecendo com a sua vontade, ressuscitou a nossa alegria com a glória dos Espíritos de Deus. E que o nosso Senhor, onde está sentado a terra do Pai, de novo a Pai e a sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino para a vida. Creio no Espírito Santo, Senhor da vida, e procede do Pai e do Filho, com o Pai e o Filho na parte do pecado. Ele é o Senhor dos profetas, creio na Igreja, na Santa Católica e Cristóvão, professo-se ao batismo para a redenção dos pais, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo. Neste dia santo que o Senhor fez, dia em que o Espírito nos torna homens novos, à imagem do Senhor ressuscitado, elevemos a nossa oração ao Pai, para que a alegria da Páscoa se estenda ao mundo inteiro, dizendo com fé, pela ressurreição do vosso Filho, ouvimos. Pela Santa Igreja Católica e Apostólica, para que se alegre nesta Páscoa e proclame ao mundo inteiro que o Senhor ressuscitou, oremos, irmãos. Por todos os batizados nesta Páscoa, para que aspirem às coisas do alto e deem graças pelo seu novo nascimento, oremos, irmãos. Pela humanidade inteira, para que acolha a boa nova e a aliança de amor que Deus lhe oferece em Cristo ressuscitado, oremos e vamos. Pelas famílias cristãs do mundo inteiro, para que o Cordeiro Pascal, que é a nossa vida, as alimente com o seu corpo e o seu sangue, oremos e vamos. Pela nossa Diocese, para que cresça no amor a Jesus Cristo e mostre sempre a sua alegria e unidade, oremos, irmãos. Pela paz na Ucrânia e em todos os povos do mundo, oremos, irmãos. Deus Santo, Deus da vida, Deus Salvador, que na ressurreição do vosso Filho destes ao mundo a vitória sobre a morte. Mergulhai-nos na alegria da Páscoa, para que, ressuscitados com Cristo no batismo, sejamos renovados pelo Espírito. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Thank you.
exultando de alegria pascal, nós vos oferecemos, Senhor, este sacrifício, no qual tão admiravelmente renasce e se alimenta a vossa Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja com
monte uma igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo da ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a carne, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voltar a ele sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de Pai nosso, que estais nos céus, santificado
nós pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a preocupação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. Dai a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus, pelo Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Senhor nosso Deus, protegei sempre com paternal bondade a vossa Igreja, para que, renovada pelos mistérios pascais, mereça chegar à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor, esteja convosco. Neste dia solene da Páscoa, Deus Todo-Poderoso vos dê a sua bênção e a sua misericórdia vos guarde de todo o pecado. Amém. Deus, pela ressurreição do seu Filho unigénito, vos renovou para a vida eterna, vos conceda a glória da imortalidade. A vós, determinados os dias da paixão do Senhor, celebrais com alegria a festa da Páscoa, Deus vos conceda a graça de chegar um dia às alegrias da Páscoa eterna. Abençoe-vos-nos todos.